este cheiro. Árvores a arder. O enlace. Torres de vigia a arder, mas os sentinelas conseguiram avisar a tempo. Ter problemas. Thank you.
друзья. Gente corrompido, ok. Os sobreviventes devem estar escondidos na montanha. Se o túnel ruir, vão ficar soterrados. Eu nunca chegarei à escotilha. É isso mesmo! Deitem a montanha abaixo! Valentes, junto de Eloy, já! Por Eloy! Pela Terra! Varl e Sona estão vivos! Amanhã, fluxo.
tantos feridos, tantos mortos. Eloy, a batalha estava perdida, até tu chegares. Eloy, os teus feitos reencenam os contos antigos. Mais um demónio metálico derrubado na colina. Se não tu salvaste a tribo, não foram valentes ou chefes de guerra. Fico contente por estares bem, Varl. Tu estás bem, certo? Desde a prova, vi tanta morte. As matanças terminaram? Por agora, mas esta foi apenas uma batalha, Varl. Vai haver mais. Entendo. Desde que combatas ao nosso lado, acredito que venceremos. Fala-me sobre o ataque. O que aconteceu? Atacaram por leste. Os nossos sentinelas avistaram os assassinos. Disseram que marchavam com arautos da morte, corruptores e outras máquinas, enlouquecidas. Preparámo-nos. Atacámos com um enxame de flechas. Atingimos-los, mas eram demasiados. Finalmente, retirámo-nos para os portões do enlace, para nos defendermos. Mas eram demasiados para nós. Quem sobreviveu, recuou para a montanha. Então os sobreviventes abrigaram-se na montanha? Por lei, apenas as matriarcas podem lá entrar. Foi a Tirsa quem quebrou o tabu. Ordenou a tribo para a montanha por proteção. Lansra, bom, ela não concordou. Mas acho que ninguém a ouviu no meio de tantos gritos e berros. A decisão da Tirsa salvou vidas. Que bom para ela. O bom senso nem sempre abunda por aqui. Quantos sobreviveram ao ataque? Quase todas as matriarcas. E muitas famílias, graças à deusa. Mas valentes, muito poucos. E a maioria está ferida. Nunca um inimigo atacou o coração da nossa tribo com esta crueldade. Nem os Karja e os seus saques mortais conseguiram passar pelo enlace. Bem, este inimigo pode ter conseguido passar, mas não voltaram a sair. Certificámo-nos disso. Os teus ferimentos são graves? Feridas curam. Ossos saram. Deixa lá as canções de caça, Varl. Estás bem? Um pouco dorido, mas não é nada que me impeça de lutar. Tenho de entrar na montanha. As matriarcas anseiam por te ver. Imagino que sim, mas não estou aqui por elas. Então, porquê? Vais ver. As matriarcas trouxeram-nos para aqui para nos escondermos. Eu não quero morrer aqui. Oh, deusa, por favor. Tantos já pereceram que a deusa os guarde na memória. Exploradora. Como chegaste até nós, nunca hei de saber. Exploradora. Como chegaste até nós, nunca hei de saber. A minha irmã disse-me para eu ficar para trás. Ela nunca voltou. Foste valente em regressar aqui, exploradora. Depois de tudo. Agora.
sério? Oh, graças a Deus. É como se a Mãe Absoluta nos tivesse esquecido, exploradora. Espero que tenhas matado os descrentes lá fora, exploradora. Espero que os tenhas matado a todos. Tantos feridos, tantos mortos. As máquinas dos descrentes chacinaram. Hey, Aloy! Oh, regressaste! Tab? Estou feliz por te ver. Os teus ferimentos são graves? Um ou dois cortes. Nada que não consiga cozer com um pouco de agulha e linha. Ser costureiro acabou por ser útil em combate, afinal, hã? Sim, parece que sim. Já viajaste muito? Como exploradora? Nem acreditarias nas coisas que vi, Teb. Eu sabia que voltarias por nós. Olá, Rash. Ainda de guarda à latrina? Que a deusa te proteja, exploradora. Que ela proteja os que restam de nós. Não conseguimos proteger as terras sacras. Será que a Mãe Absoluta nos perdoa? Devias falar com as matriarcas. Esperam-te. Daqui a pouco. Quero fazer-te umas perguntas. Claro. Devia falar com as matriarcas superiores. Sim, estão à tua espera. Falamos depois. A batalha estava perdida. Até tu chegar. Eloy! Conseguiste voltar? A exploradora regressou. Vem. Fala connosco. Mulher insensata. Acolhes uma maldição. Vem, exploradora. Temos muito que conversar. A própria presença dela aqui é blasfémia. Eu trouxe a lança da mãe connosco. Tudo o resto teve de ficar para trás. Fogo em saber que a tens. Sei o que significa para ti. Espero que tenhas matado os descrentes lá fora, exploradora. Espero que os tenhas matado a todos. Voltaste? Trouxe o Brom para aqui quando os invasores atacaram. Deixa-me estar. Por pouco. Deixa-me estar. A Tirsa declarou que todos os Nora podem abrigar-se na Montanha Sagrada. Mesmo os párias. É ela! Eloy, não sei como sobreviveste ali fora. Nem na boa o teria conseguido. Mãe Absoluta. Concedeste-me a maior das bênçãos. Não tinha muitas esperanças. Sim. Antes de te ver, exploradora. Mas agora... Ensinaste-me uma bela lição. Lembro-me muitas vezes do que me disseste. Penso que sou melhor por isso. Eloy, estou feliz por te voltar a ver. O óleo do sono que recuperaste confortou muitos que ficaram feridos no ataque. Que a deusa te proteja, exploradora. Que ela proteja os que restam de nós. Olá, exploradora. Que a Mãe Absoluta abençoe os que andam a caçar hoje. Então, finalmente voltaste. Ela não só voltou, como enfrentou muitos inimigos para chegar até nós. Lá fora, ela derrubou um trovejante corrompido. Ela levantou o cerco. Como é que conseguiu? Assim o quis, a Mãe Absoluta. Voltaste cá para poderes falar com a deusa, Eloy? Sim, acho que se pode dizer isso. Acho que vou conseguir desta vez. Irmãs, de certo não podemos permitir isto. Por causa dela, a nossa tribo está à beira da extinção. E se ela tiver vindo acordar o pai, o demónio metálico? Ela quer acabar de nos destruir. Temos de a impedir!
Lansra, acabou. Chegou o momento de sair. Não pretendo fazer-vos mal. Se há algo que eu aprendi desde a prova, é que este mundo está cheio de males bem maiores do que vocês. Finalmente. Espero pelo Identity Scan. Erro. Registro alfa danificado. Correção. Registro alfa recuperado. Perfil genético confirmado. Entrada autorizada. Saudações, Doutora Sobek. Tem autorização para avançar. Bem-vindos à Indícia Versional, linhada 1.